E aí, pessoal, bem-vindos a mais um episódio do Guitar Experienced, da Vit Gays, eu, né, no caso, episódio 6, né, olha como chegamos longe, e eu vim com mais uma Telecaster com humbuckers aí, corpo da guitarra em Alder, braço em Maple, perfect. E essa aqui é a série Fender Player. É uma série nova, né? Que é mexicana. Cara, essa guitarra é muito legal. Eu resolvi mostrar ela justamente por ser uma guitarra que não é mais tão cara assim. Ela não é tão cara quanto uma americana e tal. E tem muito recurso nela, né, cara? E ela é lindona. Ela tem umas características vintage, né? A ponte tem os saddles vintage. A cor dela é um surf green metálico. Um negócio bem difícil de ver. Depois do Fer dar um close, ela é um surf green, que é aquela cor clássica, só que é metalizada. Ela tem uns floquinhos de... tipo uns glitterzinhos, né? Uns floquinhos pra dar essa aparência metálica. E é uma guitarra que tem muita coisa legal, cara. Inclusive ela está à venda. O dono dela tá querendo vender ela aí. Ele tá meio... não tá pensando, mais ou menos. Mas ele tá pensando em vender ela numa faixa de uns 5 mil reais aí. Então, se quiserem alguma coisa, pode falar comigo aí, pode mandar um inbox lá no Facebook, também me achem lá da Vit Gays. E, cara, é basicamente bem parecida com a Cabronita, né, que eu mostrei no último episódio. Escala de Maple também, o braço é bem parecido, né, e só que essa é um pouquinho mais moderna, podemos dizer. Ela tem um push-pull, que a cabroneta não tem, e são captadores humbuckers de saída um pouco mais alta do que a própria cabroneta, né? E ela teve tarraxas trocadas, né? Trocou a tarraxa, fez um upgrade, colocou as tarraxas com trava da Fender mesmo, né? O locking tuner. E putz, isso aqui tá demais, cara, também. Eu acabei de começar a tocar com ela aqui, eu tô descobrindo ela agora. Interessante essa guitarra também é que a Telecaster é vista como uma guitarra meio pra tocar country e tal, uma guitarra pra você tocar coisas mais de som limpo e tal, e essa é uma Telecaster com dois humbuckers, então é um negócio bem nervoso, então você consegue, putz, e são dois humbuckers de fato, não são como os humbuckers da Cabronita, que são baseados no Gretsch, que é pouca saída. Esse aqui tem uma saída alta, né? Tocar metal nessa tele, que é uma coisa meio difícil de ver, né? Tocar metal, tocar Van Halen, que eu comecei tocando Van Halen justamente porque ele é meu ídolo master de guitarra, apesar de não conseguir tocar quase nada dele. É o meu guitarrista predileto e ele foi-se, né? Semana passada. Triste pra caramba, não tem nem o que falar disso aí. E aí eu vou tocar uns Van Halen nela também. Hoje vai ser mais tocar, menos falar. Porque eu vou tocar um pouquinho mais do que eu costumo. Tocar um pouquinho mais mal do que eu costumo. E dá pra tocar Van Halen muito fácil, gente, por ter humbuckers, né? Van Halen sempre usou humbucker. Da ponte, sempre. Quase sempre o humbucker da ponte. Só que, por exemplo, no último episódio da Cabronita eu não falei, mas tem os caras que usaram Telecaster em metal mesmo. O cara do Marilyn Manson lá, o John Five, usa Telecaster. Tem uma Telecaster modelo dele também, muito louca, uma guitarra sinistra. Como é que é aquela do... você manja? Marilyn Manson? É pesado isso aqui. Yeah.
som da guitarra. American Jesus. Não sei do caso aí. Mas é esse peso que tem na guitarra. Ele usa Tele? Um deles usa, o outro usa CG, acho. É, tem um som de humbucker. Não deve ser uma Tele com humbucker, será? Depois o Per bota uma foto, ele sempre acha uma foto do cara tocando exatamente a guitarra. Não, porque eu vi tocando com Tele a Infected. Não conheço a música, já me falou. Só conheço o American Jesus. Mas o timbre é isso aí. E... o cara do Slipknot. Slipknot. Que é muito mais legal falar Slipknot. Ele usa Tele também. É que nem Limpkbiscuit. Limpkbiscuit. Não, Slipknot. O cara usa Tele, tinha um som de Tele. É com os MG ativo, né? Humbucker ainda é humbucker trevoso. Aí ele entuxa ganho lá, o negócio tá nervoso. Eu não sei do cara. Não sei do cara. Eu vou afinar ela um pouco mais grave. Sons pesados, é isso que eu queria mostrar essa guitarra, que ela tem um som pesado pra caramba. Deixa eu pensar um Alice in Chains. Eu nunca toquei Alice in Chains, acho. Eu adoro. Como é que é aquela? Captadores, apesar de eu só gostar desse aqui, é muito bom o som desse ponte aqui, velho. Tá muito bom. São os captadores originais, que é os de Alnico da Fender mesmo, que vem nessas guitarras. O Fender Player, pelo que você pesquisa lá, o Fender Player de Alnico. Tem uma saída legal. Hoje eu tô usando o Tube Screamer aqui, do Gui Scarelli, que não veio buscar até hoje. Já falei dele, né? Agora eu vou desligar o pedal. Esse é o som original do amp. E ela tem um push pullzinho. Posição do meio, né, que são os dois pickups. Bem som de Les Paul quando você põe no meio. Brandon.
voltei no da ponte, eu sempre volto no da ponte. Sempre esqueço de falar, mas o Black Crowes, uma banda que eu amo, os caras usam muito Telecaster. E 335, eles usam, mas tá véia. Mas se não me engano, ele usa uma Telecaster com humbuckers também. É que agora eu afinei meio tom, mas dá pra tocar um... Mas eu vou pro Cabo da Ponte. A vingança. Vou tocar um... Mas isso é meio. Captador do meio defasado. Ah. Agora eu tô no captador do meio defasado, gente. Ele sem, ele na fase... Defasado não, deixando single, né? Agora eu vou defasar ele. Além de odiar. Não, mentira, eu não odeio, né? Não seja assim, eu não odeio. Agora vamos lá, o captador do braço. Deixa eu tirar. Sabe essa música, Police? É, Bring on the Night. Tele original, né? Queria saber tocar um country, mas eu não sei, Dura. A Telecaster é muito dinâmica, cara. Você toca... Você toca forte e vem o som forte, mas quando você toca fraquinho, ele vem... Essa deve diminuir o volume da guitarra pra limpar. Vem Axl Rose. Como é que...
um bagulho assim, eu não vou saber se é uns 200 anos. Também quis. Não sei, nunca toquei Kiss, velho. Como é que é? Dilce, eu acho que é um problema assim. Eu não lembro. Kiss eu não... Putz, eu gosto de Kiss, mas não sei tocar nenhuma, velho. Uma música que é assim. Alguma coisa assim. Tá meio tom abaixo, eu preparei pra tocar Alice in Chains. Como é que é? Basicamente isso, a guitarra não tem mais muito o que mostrar nela. Ela é muito legal, cara. Eu quis mostrar que é uma guitarra super... Dá pra tocar metálica nisso aqui. Qualquer coisa pesada, né? Slayer. Eu não sei tocar Slayer. Como é que é? Pegar uma paleta mais grossa. Muito difícil ver alguém tocando metal. Metal de tele. É muito difícil mesmo. Você consegue tocar, isso que é o mais da hora. Pega o Slayer. Metallica cover, mas eu toco batera. E eu não sei tocar música Metallica na guitarra, pô. Até que... Mas é essa. Fortinho feio. Sabe o fortinho feio? Mirror Vein! O que mais tem pra tocar isso aí? Pra mostrar aí. Eu sempre falo dos outros captadores, mas eu sempre acabo ficando só tocando no da ponte, né? Nos... Todos os episódios são assim, né? Acho que não dá extrato, talvez eu tenha tocado mais com o do braço. Puta, mas né? Guitarra que tem humbucker, o captador da ponte é muito legal. Thank you.
Basicamente isso. Posso tocar mais um Van Halen? Pensando qual? Tem que ser véia. Van Halen é meu guitarrista predileto. Van Halen, Jeff Beck, Jimmy Page. São os caras que eu mais gosto. Brian May. Acho que os quatro já não tem pra ninguém. São os quatro maiores que eu mais gosto da história, assim. E o Van Halen nessa fase do David Lee Roth eu acho fora de série. É a coisa mais linda que eu já vi na vida. Não só os solos, que a galera lembra dos solos e tal. É, as bases dos riffs são as coisas mais incríveis que já existiram na história da guitarra. Não tem ninguém. Van Halen de 78 até 84 são as melhores bases e os riffs da história. Não tem nada igual aquilo. Os seis primeiros... Cinco primeiros álbuns. Não, seis primeiros álbuns. Van Halen 1, Van Halen 2, Diver Down, o Women and Children First, 4, o Unchained, a Fair Warning, e o 1984. O que, que é aquilo, velho? Aquilo ali é aula de guitarra. Não é grátis, tem que pagar o seu Spotify pra você. Mas ouça aquilo, aquilo é a maior aula de guitarra que existe. E tenho dito! Chateado com você hoje. Por quê? Você não tocou um Yes hoje, não tocou um, yes. Um Rush hoje. Um Rush. Rush. De novo, Rush. Rush sempre é ótimo. Tá meio tom abaixo. Toca live então. Live eu não sei tocar. YouTube. Você me pega de surpresa, hein, meu? O programa é esse, né? Se fosse acho pra... que eu já tirei uma vez isso aqui, sei lá onde e quando, esse riff, mas eu não tava preparado pra tocar. E saiu, né? Você corta as vezes erradas ali. Eu já estou mais contente. Você não falou nem palavrão hoje. Corta, corta aí. Tá chateado, não falou um palavrão. Não tô chateado, acho que eu tô com sono. Pode botar no vídeo, acho que eu tô com um pouco de sono hoje. E... que mais quer ouvir, Pedro? Pode falar qualquer banda aí. Bandas que não são bandas, tipo Twisted Sister. Sabe essa música? Tô, we're not gonna take it. Qual que é a outra deles? I wanna rock. É. Nossa, eu nunca toquei tudo na minha vida, velho. Mas é isso, sabe o que é legal deles, cara? Twisted Sister. Twisted só tem essa música. Não, mas o cara é muito... O cara é muito influente, cara. Leia um pouco sobre a história dele. Dee Snider. É da hora, é então. Engraçado. Figuraça. Eu vou colocar uma notícia dele aqui. Sobre a importância desse cara. Não, sério, meu. Ele é foda. Eu vi esses dias. Ele é foda. O pessoal não valoriza, às vezes, algumas bandas, alguns músicos, não sabe a importância que o cara teve pra todas as outras bandas. É que sempre me lembra de Clash, por exemplo. Clash você não vai tocar, né? Nossa, eu realmente não sei. O que mais? Clash... Joe Strummer, o nome do guitarrista. 1999. É uma banda isso? Não conheço. Eu gosto muito de The Clash. Tá gravando? Eu gosto muito de The Clash, só que eu não sei tocar. Acho que o The Clash é da hora, batera, baixa, muito louco. E eu sei que o Joe Strummer usa muito Telecaster, a vida inteira ele usou. Talking Heads tem uns riffs legais. E... não sei tocar Talking Heads. Fá, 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 como é que é?
Ah, precisa que é o Killer não, mas... Eu não sei. Aquele álbum do Ant Was lá tem umas coisas bacanas de timbre assim. Não adianta, eu não conheço nada. É, mas pra isso que a gente tá aí, né? Absolutamente nada. O desafio maior é esse, é o que você não toca. Não, se eu falar alguma coisa que eu conheço. Saxon. Saxon? Puta, eu nunca ouvi Saxon. Fez o Kennedy que toca Saxon, fone. Horrível. Tem Foo Fighters também. Como é que tá aquela bonitinha da Foo Fighters? Ah, todas as músicas são bonitinhas, mas tem uma das mais novas que é legal pra caramba. Eu já falei no outro vídeo, que o outro vídeo tá muito parecido com esse, né? O Chris Chiflett usa, eu falei exatamente isso no outro vídeo. O Chris Chiflett usa uma mais parecida com essa do que a Cabronita. São dois humbuckers mesmo. Mas aquela música lá, velho. Aquela boa. Vou encerrar mais um episódio. Senão, se o Pedro não fala pra encerrar, a gente fica falando aqui, me perco todo, falo pra caramba. Hoje eu tô assonado, cara, não sei o que eu tô meio com sono. Eu acabo falando mais quando eu tô com sono. Mais besteira também, eu falo mais e com menos eficiência. E vamos acabar com... Queria acabar com Van Halen, mas é... Já tô triste demais. Tocar um Foo Fighters, que é basicamente uma guitarra dessa que o Chris Chiflett usa, né, do Foo Fighters. Então eu vou tocar uma Monkey Ranch. Quem não gosta de Foo Fighters, bate a merda. Que é muito bom o Foo Fighters, véio, é muito bom. Como é que é? Opa! Corta. Eu não lembro essa. Você vai dar um fade out, não vai? Tá bom.